Antes de encerrar, precisamos voltar a falar sim sobre a decisão do presidente Jair Bolsonaro de aumentar o imposto sobre operações financeiras, o IOF, para bancar, né? Para tentar bancar o novo Bolsa Família. Renata Agostini. Está de volta porque agora saíram as alíquotas, Renata. Conta. O Ministério da Economia deu alguns esclarecimentos. Mona, então veja lá, esse aumento de imposto que vai pesar no bolso de muita gente, como é que fica o novo IOF? Sai para empresas, ele sai da alíquota diária de 0,041 que corresponde a 1,5 ao ano e vai para 0,0559%, o que significa uma alíquota anual de 2,8%. 4% também tem aumento para pessoas físicas. Essa alíquota diária sai de essa alíquota anual, perdão, sai de 3% e vai para uma alíquota anual de 4,8% imposto esse que incide, por exemplo, sobre operações de crédito. Parte desse valor arrecadado, 1.6 bilhão do total arrecadado, vai para financiar o um aumento do Bolsa Família. Neste ano, Mona, qual é o valor do novo Bolsa Família? A gente ainda não sabe. O Congresso tem que aprovar a medida provisória e o governo tem que estabelecer o valor. Muito obrigada, Renata. Eu sei que correu para trazer a informação para a gente. Faz toda a diferença, sim, amarrar aí de olho no lance. Obrigada, Renata.